Muito bom dia, mais uma vez, um grande prazer poder estar aqui participando na TV PT destas lives, né, que compõem a jornada de formação do nosso partido. Esta jornada que está coordenada pela Secretaria de Formação, nossa companheira deputada Maria do Rosário, mas com uma forte integração com as outras secretarias do partido, né, com a SNAI, nosso secretário Soriano, com a Secretaria de Comunicação, né, do partido, nosso secretário Gilmar Tato, com a Secretaria de Organização, né, nossa companheira Sônia. Então, é um trabalho conjunto também com a Escola Nacional de Formação do PT e a Fundação Perseu Abramo. Nós estamos num grande, né, numa grande mobilização para que os candidatos e as candidatas do Partido dos Trabalhadores nessa eleição de 2020 tenham, né, plenas condições de enfrentar uma eleição que vai ser uma das mais difíceis da nossa vida partidária, né? Uma eleição onde a pandemia e o pandemônio, né, como a gente chama, todos esses atos e ações do desgoverno do Bolsonaro, afetam, né, profundamente as relações e a condução do processo. Então, nós estamos nos preparando, nós estamos, entende, fornecendo subsídios, elementos para que os nossos candidatos, as nossas candidatas possam enfrentar, né, esse momento político, econômico, social, e ideológico também, né, porque nós temos um confronto ideológico muito acirrado. Então, a live de hoje, ela faz um desafio, porque assim, ó, participação é regra de ouro para o PT, né? Nós somos reconhecidos mundialmente pelo orçamento participativo, né? Os nossos governos sempre se basearam nos conselhos, se basearam na participação. O presidente Lula cansa de dizer da importância das conferências, né? Dos milhões de pessoas, de brasileiros e brasileiras, que participaram das conferências para elaborar as políticas públicas, né? Então, no PT, governar com é regra, né? Agora, o desafio desta live é: quem quer governar com democracia e com participação, já faz isso na campanha, né? Já faz isso na campanha, tá? A campanha tem que ser participativa, o plano de governo tem que ser participativo. E nós estamos aqui hoje com três personalidades petistas, né, que têm larga experiência, que têm muito a apresentar, né? Então, nós temos aqui a nossa querida Adriana Toso, que é prefeita de Itatiba, é, né, um município pequeno, lá na fronteira de Santa Catarina com o Rio Grande do Sul, né? A gente brinca que é a região metropolitana vermelha, né, porque faz fronteira com Concórdia. Itatiba, nós já governamos, já é a quinta vez que o PT governa, e a Adriana foi eleita e reeleita, né? Tá? Temos a Roberta Sampaio, que é enfermeira, sanitarista, é mestra em Estado, Governo e Políticas Públicas pela Flaxo, e atualmente atua, né, na Casa Civil do nosso governador Rui Correia, né? E temos também a participação do nosso querido Marcos Mazzoni, que foi presidente do SERPRO, né, durante os governos federais do PT, atuou na prefeitura junto com Olívio Dutra em Porto Alegre, no governo do estado, né, também com o Olívio Dutra, no governo do Requião do Paraná, e atualmente presta assessoria na prefeitura de Rio Grande, no Rio Grande do Sul. Então, nós vamos começar exatamente com a Roberta. Roberta, o slogan do nosso querido governador Rui Costa é Rui Correria, né? Ele governa assim, né, com energia, com presença, com participação, e na campanha também foi assim, né? Esteve presente e deu oportunidade para a contribuição de todos, né, no encaminhamento do debate sobre o governo, né, que os baianos gostariam de ter como o Rui Costa à frente. Então, eu gostaria muito, Roberta, que você pudesse relatar como é que foi esta correria participativa na campanha do Rui Costa, tá? Então, você tem 8 minutos, Roberta, para poder colocar, né, toda essa experiência. Bom dia a todos e todas.
Inicio desejando São João, feliz São João para todos e todas. Eia! No Nordeste. No Nordeste é uma tristeza não ter São João nessa pandemia. Não ter São João, não ter a festa, porque São João nós vamos comemorar, né? Então, oito minutos é uma síntese bem síntese, digamos assim. Mas, assim, eu tive uma oportunidade de ajudar, de contribuir, de participar e de aprender nas duas campanhas do governador Rui Costa de diversas maneiras. Em 2015, na primeira eleição dele, em 2014, portanto, na eleição, na campanha, ele, candidato e também secretário da Casa Civil à época, né, imaginou que a gente poderia fazer uma ação de pré-campanha muito intensa por alguns motivos. Primeiro, porque nós tínhamos muito o que mostrar nos territórios da Bahia, que são 27 territórios de identidade, 417 municípios, nós tínhamos muito o que mostrar, o que é fazer o balanço do que foi a gestão do companheiro Jacques Wagner, senador hoje da República. Então, era uma devolutiva, digamos assim, o que nós já fizemos era uma resposta, uma devolutiva à nossa população em geral. Nós tínhamos um grande acúmulo, Ideli, como você falou, na gestão do presidente Lula e do nosso companheiro Jacques Wagner na gestão, nós tínhamos um grande acúmulo de participação. Nós tínhamos um acúmulo nas conferências, nos conselhos, na militância setorial, na organização dos territórios de identidade da Bahia. Nós tínhamos, então, ali, naquele momento, uma energia muito impulsionadora para o processo de participação. Nós vínhamos de uma experiência do governo Jacques Wagner de PPAs participativo, que é o planejamento plurianual, que é o que o governo faz para estabelecer as suas propostas de trabalho nos 4 anos. Nós temos uma militância extremamente organizada no interior da Bahia, isso é fundamental, importante relatar aqui, que tem energia e disposição para disputar e para ajudar nessa construção. Então, essas características juntas, balanço das entregas, participação e planejamento, possibilitou o nosso companheiro governador Rui Correria a estabelecer uma série de tarefas que nós ajudamos a cumprir, e que foi elaborar um programa de governo participativo nos 27 territórios de identidade, levantando em plenárias presenciais, mas também em plataforma digital. A gente também teve plataforma digital, WhatsApp, naquele momento ainda uma ferramenta iniciando, para acumular uma série de propostas e levantamentos que a sociedade em geral tinha, né? E a militância, as pessoas dos nossos municípios. Então, nós fizemos, assim, naquele momento, digamos assim, 4 etapas de levantamento de propostas, né? Essa que foram as plenárias presenciais. Importante dizer que na pré-campanha a gente teve uma série de cuidados de não fazer em ambiente público, de fazer em lugares fechados, com a lista de presença com pré-inscrições, os cuidados jurídicos de uma pré-campanha. Nós utilizamos muito, e é importante afirmar aqui, que assim, o partido, com as suas setoriais e secretarias organizados, isso permitiu também que a gente pudesse construir plenárias setoriais com os partidos, com o PT conduzindo e com os partidos da base, e as secretarias do PT, né, mulheres, juventude, meio ambiente, enfim, saúde, educação, setoriais que o PT tem organizado e construído, que nós estamos fazendo exatamente isso de novo, que é a nossa característica, uma força do nosso partido. Nós também propiciamos encontros com pesquisadores, estudiosos, pensadores, gestores da área de atuação. É um momento muito rico, porque integra a vontade com a experiência da ciência, dos pensadores, das pensadoras. E recepcionamos também as propostas das associações, das federações. Uma coisa importantíssima, então esse conjunto de insumos, digamos assim, de produtos, de pensamentos, de sonhos, de esperança, de vontade, possibilitou que a gente pudesse construir
nos dois momentos, um programa de governo é assentado na realidade e na vontade das pessoas, de uma maneira geral. O que eu acho fundamental assim dizer também é que um programa de governo participativo, você falou na sua saudação inicial dele, um governo que se predispõe participativo, ele constrói o seu processo participativo. Mas um programa de governo participativo ou aquelas propostas que um programa de governo apresenta é o nosso diferencial, é o que nos diferencia dos demais. Assim, qual é o modo petista de governar? Quais são os nossos planos de sociedade, de desenvolvimento, de inclusão? Então, um programa de governo, ele é tanto uma ferramenta de mobilização, digamos assim, de construção nessa etapa que nós dissemos, mas ele também deve ser uma ferramenta de planejamento, que afinal de contas, o governador Rui Correia ganhou a Um eleição. minuto, Adriana. Ganhou Adriana, a não, eleição. Roberto. Tá Roberto. bom. O governador Rui Costa ganhou a eleição pela personalidade que ele é, mas ele ganha a eleição também pelo programa de governo que ele se propôs a construir, que é o nosso modo petista de atuar. Então, hoje eu posso, assim, para finalizar essa primeira parte, dizer assim: eu que estou na Casa Civil do governo da Bahia há 8 anos, eu participei, portanto, do programa participativo, das vontades e sonhos colocados ali, do nascedouro das propostas depois como programa de governo do PPA. Eu acompanhei a captação de recursos de várias dessas propostas. Eu vi transformar sendo transformado em projetos de governo. Eu acompanhei o monitoramento de perto dessas ações e hoje eu presencio a realização dessas entregas. Então eu tô É o planejamento de um bebê, é o nascimento dele. Para mim, é uma oportunidade muito rica e eu sou uma defensora desse modo nosso de construir e de fazer e de transformações em realidade, digamos assim. Que eu acho que é isso que serve um programa de governo, na sua essência. Muito bom, Roberta. É bem assim, animador, né? Tá É. bem. Então agora eu já vou passar para nossa prefeita, né, a Adriana, e colocando assim, né? Acho que a nossa democracia está profundamente ameaçada, né? São as milícias digitais, esse acirramento, né, das posturas nas manifestações, entende? Atacando as instituições, atacando, né, o Estado Democrático de Direito. Então, Adriana, a gente sabe que aí em Itatiba, no Rio Grande do Sul, né, vocês colocam a participação como questão estratégica. Então, eu queria que você relatasse um pouco, né, todo esse trabalho que vocês fizeram, porque como você já está reeleita, né, a escolha do novo nome, né, para a pré-candidatura dos nossos vereadores do programa de governo. Vocês envolveram mais de um quinto da cidade, um quinto do município participou. Então, a gente gostaria que você relatasse um pouco, né, toda essa experiência e a importância da participação. Então, também 8 minutos, tá, querida Adriana? Eu aviso com. Adriana, você tem que abrir o seu áudio. Isso, teu áudio está fechado. Bom dia a todos. É com grande satisfação que nós estamos aqui participando deste momento e dizer que, enquanto pequeno município que você falou, Ideli, a gente representa aqui todos os nossos pequenos municípios do Brasil, que têm belas experiências e que a gente está aí para contribuir nas grandes vitórias que serão feitas ao longo desse debate eleitoral em todo o nosso país. Aqui em Itatiba do Sul, quinto mandato do PT. Então, desde 2001, nós estamos administrando um pequeno município de base econômica da agricultura familiar, onde, desde o primeiro mandato nosso, nós elencamos como a grande prioridade nossa o planejamento participativo. Como a Roberta, nossa companheira, colocava há pouco, quando a gente constrói um governo alicerçado na participação popular, quem vence uma eleição não é um nome, é um projeto. E eu acredito muito
as vitórias consecutivas que nós tivemos aqui em Itatiba do Sul, nesse entendimento da população, que nós temos o PT administrando o município, dentro de uma coligação com partidos que pensam aqui no município como nós, e junto com isso, nós elencamos um projeto de governo que, ao resultado da eleição, ele é colocado em prática, e ele reflete os anseios da população itatibense. Então, nós começamos o nosso debate eleitoral aqui, ainda no mês de dezembro de 2019. Nem imaginávamos toda essa questão da pandemia, que estaríamos na situação que estamos hoje. Porém, isso nos permitiu esse contato pessoal com cada cidadão, que é muito importante. Nos pequenos municípios, a gente se divide muito em comunidades, né? São pequenas comunidades de pessoas, né, distribuídas ao longo do município. Nós aqui, então, temos 17 comunidades no interior do nosso município, onde realizamos reunião em todas essas comunidades, mais os dois bairros da cidade e o centro, propriamente dito, do município, né? Então, isso fez com que, nessa primeira etapa de reuniões, nós tivéssemos uma participação de cerca de 600 pessoas participando, contribuindo em cada eixo com o que nós estaríamos, então, construindo para o próximo governo do PT aqui em Itatiba do Sul. É um momento muito rico, porque ele é um momento de reflexão da caminhada desses 5 mandatos, o que foi construído, e, ao mesmo tempo, ele também é um momento de enriquecimento do caminhar que se dará a partir de agora. Depois dessa fase, nós também estamos fazendo uma nova fase, que é a questão, então, dessa vontade, como a Roberta expressava, da população, sentar, então, com os nossos técnicos que trabalham nas diferentes secretarias, as pessoas que se dedicam ao estudo da área, para que a gente também consiga melhorar ainda mais esse plano de governo. Hoje nós estamos no fechamento final, a gente acredita que até aí a primeira semana do mês de julho, então, a gente tenha o plano de governo nosso formatado. Que, Ideli, eu tenho aqui, ó, para o pessoal ver, a gente sempre constrói um livrinho, tá? Desde o primeiro mandato nosso. E esse livrinho, ele é o nosso compromisso com a população. Não é o compromisso do prefeito, do vice-prefeito, dos nossos vereadores, mas é o compromisso do nosso projeto. Um livrinho desses fica em cada residência da nossa população. E aí, a nossa população acompanha diariamente as ações do governo por essa coletânea aqui, que é a nossa proposta de administração para o município. E o mais importante é, assim, que a gente volta nas casas, porque o nosso contato no município pequeno, ele é diário, ele é dia a dia, visitando as pessoas, é atendendo as pessoas no gabinete, nas diferentes secretarias, é na rua, é no mercado, não tem essa hierarquia, né, para você chegar ao prefeito, ao vice-prefeito, Desligou o microfone, Adriana, desligou o microfone. Não, prefeita, nós temos o nosso livrinho lá do plano de governo. O que nós estamos fazendo nesse momento, nós debatemos lá em 2000, no meu caso agora, né, lá em 2015, quando a senhora foi reeleita. Como também ele acaba sendo uma soma de projeto, por quê? Não quer dizer que o que no primeiro eu concluí obras neste mandato aqui, que foram elencadas pela população no nosso primeiro governo, Ideli, lá em 2001. E aí, com uma diferença, que o prefeito de 2001 concorreu contra nós na última eleição aqui. Nosso ex-prefeito do PT concorreu contra nós. E aí as pessoas brincavam comigo: prefeita, você está fazendo a obra do
ex-prefeito do PT, né? Eu disse, não, eu estou fazendo a obra do nosso plano de governo, elaborada e elencada pelo cidadão como necessidade, com o passar dos tempos nós não conseguimos executar e estamos executando agora. Então, esse processo de participação, ele é muito importante. É ele que faz com que a população se sinta parte do governo. No momento que nós construirmos isso e conseguirmos dar as mãos com a população, a gente vai fazer cada vez mais, sim, cada vez mais um governo que esteja de acordo com a realidade, com a ansiedade, com a necessidade da população. A gente precisa ter bem claro isso. Nós somos eleitos, temos um cargo passageiro, estamos neste cargo e precisamos representar muito bem a nossa população. E isso se faz através da construção coletiva de um plano de governo. Muito bom, Adriana. É bom as pessoas saberem, né, que tem o compromisso e que, quando ele é realizado, não é cogumelo que nasceu depois da chuva, né? Tá? Isso. Uma obra, uma política, né? Quer dizer, as pessoas têm que ter o domínio de como aquilo foi executado, né? Exato. Entende? Por quem foi executado, né? Então, essa disputa, né, da narrativa também ela é muito importante. E aí, então, Azone, você que teve, né, toda essa larga experiência e é uma pessoa, né, especialista na questão das redes, do virtual, das plataformas, a gente gostaria muito de te ouvir, Mazone, por toda essa experiência que você teve, mas, de maneira especial, você teve uma atuação estratégica no governo Dilma, né, com a participação pelas redes sociais, discutindo, né, os programas, os projetos. Então, Mazone, nós queremos muito te ouvir. Bom, bom dia, né, a todas e a todos. Privilégio estar aqui com essas três mulheres guerreiras aqui, poder conversar um pouco sobre o nosso, sobre essa experiência, né? Como a Ideli disse, o PT se caracteriza pela participação popular, e eu tive o privilégio de ser assessor do prefeito Olívio Dutra, exatamente no gabinete do prefeito, para fazer com que o orçamento participativo funcionasse. Nós fizemos o prefeito montou uma pequena equipe, porque tinha que remodelar a estrutura do Estado, no caso, Prefeitura de Porto Alegre, e nós estamos falando há mais de 30 anos atrás, né? Tinha que remodelar para que as coisas que eram combinadas com a população efetivamente acontecesse, porque as áreas técnicas, inclusive, da prefeitura, elas concorriam com o próprio orçamento. E montamos ali uma pequena equipe técnica, que era eu, o Arno Agostinho, a Tereza Campelo, Túlio Zamin, que foi presidente do Banrisul, Luciano Fedose, do Partido Comunista. Então, tivemos ali realmente uma convivência, uma vivência muito, muito especial. Nosso primeiro livro de orçamento participativo da cidade de Porto Alegre foi feito só em 1991, vai fazer 30 anos, e foi feito num softwarezinho chamado Lotus 123, onde nós botávamos a lista das obras combinadas com a população e depois fazíamos as plenárias regionais aí através do gabinete de relações com a comunidade. Então, essa experiência realmente ela foi muito rica e ela se transformou numa experiência replicável, né, e foi replicada em muitos lugares. Quando nós chegamos no governo do Estado, isso lá na casa de 1999, nós fizemos a primeira experiência de orçamento participativo estadual. Aí, usando o que já existiam no Estado do Rio Grande do Sul, chamados COREDES, que são os Conselhos Regionais de Desenvolvimento, que tinham sido montados no governo do PDT, nós utilizamos os COREDES para fazer a experiência do orçamento participativo, e também foi muito, muito bom, foi muito interessante, né? Tivemos muitas experiências, né? Me lembro, na região da prefeita, se eu não me engano, foi em Frederico Westphalen, que a gente teve um encontro maravilhoso lá, com muita gente discutindo o orçamento do Estado e montando novas alternativas. É claro que tudo isso se baseou em tecnologias que são tecnologias não replicáveis. Esse é o grande problema, porque eram tecnologias, na parte da informática em si, de mainframes, de tecnologias muito caras para se,
se repetir. Quando a gente chega no governo federal, há uma mudança muito importante, porque no governo Lula já se monta uma plataforma que eu julgo espetacular, e aí a experiência, inclusive, do pessoal lá da Bahia, de Salvador, que era a minha equipe no CERPRO, que tocava uma ferramenta de articulação, de redes sociais, chamada Nosfero, e que a gente conseguiu montar o Participa BR. O Participa BR foi uma primeira experiência, o presidente lançou em vários encontros, foi a primeira experiência que a gente usa uma ferramenta de larga escala, replicável, de software livre, onde a gente consegue discutir com a população nacional os temas principais que estavam acontecendo. Chegamos depois já no governo Dilma, e aí há uma modificação, inclusive, internacional. A gente sai da ideia da transparência e da participação, porque eles começam a chamar de governo aberto. O que é o governo aberto? O governo aberto mantém toda a característica de transparência, isso foi muito forte, especialmente no segundo mandato que eu participei do presidente Lula, na questão da própria CGU, né? Então, muitos dados, eles deixam de ser só dados para serem transmitidos para a população, serem mostrados para a população, que era a lógica dos dados do governo transparente, da transparência, mas vai para o mundo dos dados abertos, ou seja, dados reutilizáveis, dados que possam ser aproveitados em sistemas diretamente pela população, e isso o presidente Lula foi muito enfático, tanto é que são os dados que estão até hoje disponíveis de forma integral do governo, foram os do presidente Lula, né, porque leva um tempo para a gente fazer a migração dos dados. Hoje em dia já se usa tecnologias instantâneas, mas na época a gente ainda fazia a migração de dados. Mas com o advento das Nações Unidas, inclusive, incorporar essa proposta que a gente vem trabalhando há muitos anos e lança a ideia do governo aberto, além da transparência, além dos dados abertos, começa também a ideia da participação efetiva, ferramentas de participação, inclusive no governo federal. E aí a presidenta Dilma lança o Dialoga Brasil. O Dialoga Brasil ele é a mesma ferramenta do Participa BR, as mesmas tecnologias também, software livre, também a nossa comunidade brasileira muito forte, especialmente baiana, no conhecimento dessa ferramenta. E a gente vai, então, discutir diferentes temas de governo, não só temas abertos, como era do Participa BR, mas temas do governo, saúde, educação, as nossas políticas, né? É discutido, cada ministro participa dos encontros, usamos ferramentas, inclusive, tipo essas que nós estamos fazendo aqui, de encontros virtuais que vão para dentro da ferramenta. É um momento muito importante. Infelizmente, a gente teve essa interrupção em 2016 desse processo. Eu saí do CERPRO uma semana após a presidenta Dilma sair da presidência da República, simplesmente peguei minhas coisas e fui embora, mas a gente teve uma interrupção e toda essa plataforma ficou praticamente desocupada, ficou vazia no governo Temer. Agora é muito pior, porque agora ela foi, inclusive, desativada e tirada do ar. No governo Temer, pelo menos, a gente conseguia ver todos os dados do governo Lula e do governo Dilma estavam disponíveis. Agora, nem isso sequer a gente consegue mais ter esse acesso. É claro que essas plataformas são plataformas um pouco robustas demais, e aí eu fui trabalhar para o prefeito Alexandre Lindemeyer, lá na prefeitura de Rio Grande, com um objetivo específico de montarmos, até as pessoas que pediram que eu fosse para lá, foi o prefeito, ex-prefeito e ex-governador Olívio Dutra, o prefeito Raul Ponte, que são pessoas que a gente lidou muito diretamente com a questão da participação popular. Apesar de incorporar as ideias da plataforma do governo federal, nós tínhamos que também trabalhar essa questão da radicalização da democracia, porque a ameaça que acontecia, né, que está acontecendo a partir da eleição aí do presidente Bolsonaro, é que está acontecendo no Brasil a mesma coisa que aconteceu com os Estados Unidos, que aconteceu com os BRICS, que é a própria radicalização, polarização com ridicularização dos seus oponentes, que é o que aconteceu fortemente para a eleição do presidente Trump, mas que, como diz o Boaventura Santos também, nós temos aí um rompimento do processo democrático,
porque não há mais, o capitalismo se dá conta que não há mais uma alternativa que obriga a ter benefícios sociais, obriga a ter mais democracia, e vai radicalizar no rompimento das estruturas que organizam as pessoas, os mais fracos. Os mais fracos sozinhos, eles nunca conseguem combater esse tipo de poderio. E aí nós vamos atrás de ferramentas, e quero concluir com isso, para depois a gente poder falar um pouquinho delas. Eu vou atrás de ferramentas que possam ser usadas por prefeituras de porte médio, caso a prefeitura de Rio Grande, a prefeitura de 210 mil habitantes, mas que possa ser, inclusive, como diria Olívio Dutra, espraiada para as demais prefeituras através de uma plataforma única. E encontramos a nossa própria experiência referendada em vários lugares, como o caso de Madrid, como o caso de Barcelona e como a prefeitura de São Paulo do Haddad, né? E a gente vai atrás dessas ferramentas, procurar essas ferramentas, e a ferramenta mais disponível, mais aberta, é a ferramenta de Barcelona, onde é feito discussões bastante interessantes, tanto do orçamento participativo, o orçamento participativo da cidade de Barcelona está toda lá, o plano plurianual está todo lá, e temas específicos da cidade, como reformas de parque, como reformas de ciclovias e tal, também são temas debatidos nessa plataforma. Então, nós incorporamos essa plataforma à Prefeitura de Rio Grande, hoje está lá Rio Grande Decide, com a mesma plataforma de Barcelona Decide, o Decidim, né, e que certamente no próximo bloco aqui nós vamos poder falar um pouquinho mais dessa plataforma, que a gente está aí se utilizando dela para algumas campanhas nossas agora, pré-campanhas nossas, e que a gente tem essa expectativa de utilizá-las nas nossas gestões, criando a rede de prefeituras, a rede de cidades democráticas. Muito bom, Mazzoni, porque aí você já aponta para o nosso novo bloco, né? O nosso novo bloco é não só o retrovisor do que já fizemos, mas principalmente o que a gente tem potencial de fazer, né? Então, Roberta, o Mazzoni ainda está falando? Não. Alô? O Mazzoni ainda aparece aqui falando para mim. Mas a minha pergunta agora é para a Roberta. Eleição municipal, na Bahia a gente governa 41 municípios, né? Tem muita, né, muita efervescência nas pré-campanhas, inclusive, né, com a Major de Vice em Salvador. E eu queria, então, Roberta, que você pudesse apontar um pouco como é que vamos fazer esta campanha participativa ao plano de governo, com a pandemia, com o isolamento, né? Como é que nós vamos utilizar as redes. Então, Roberta, sinalizando aí para os nossos pré-candidatos como fazer a participação na campanha e na elaboração do plano de governo. Olha, eu considero que nós estamos vivendo um momento desafiador do ponto de vista da criatividade, né? Nós vivemos um cenário com a pandemia, que é instalada, um momento muito crítico, e vivemos uma ascensão do fascismo que você, Dedeli, já colocou muito bem na sua entrada. Nós temos uma prática, e a Adriana falou muito bem aqui, a nossa companheira prefeita, nós temos uma prática de dialogar nas feiras, nas comunidades, no corpo a corpo, no nosso dia a dia, no nosso modo de fazer política, é perto das pessoas. Então, mesmo que essa curva epidemiológica, digamos assim, mesmo que esse crescimento da epidemia, ela se estabilize, nós vamos viver um momento ainda de que não será permitido aglomerações de população em nós. Então, nós precisamos reinventar mesmo nesse momento, com muita reflexão e com muito cuidado, a partir, na minha opinião, de três grandes conceitos dessa pré-campanha ainda. A gente precisa ter muito respeito nesse momento pela morte das pessoas e pelo impacto da epidemia na vida, no desemprego. Então, ao falar de sonhos, a gente precisa saber também que as pessoas estão vivendo nós como um todo, e as pessoas mais pobres desse país estão vivendo um momento de muita dificuldade. Então, a gente tem que ter muito cuidado ao falar disso, né? Então, o acolhimento e respeitando é o que nós estamos pensando também aqui muito nisso. A defesa da democracia, que é um eixo que nós precisamos fortemente fazer a defesa das nossas campanhas, o Fora Bolsonaro, a liberdade completa do nosso presidente Lula, ou seja, é um momento também de politizar o nosso debate,
né, a nossa campanha. E nós precisamos construir espaços de solidariedade, que são, nós temos várias ferramentas sendo construídas aí, a Secretaria Nacional de Movimentos Populares tem construído uma ferramenta, a campanha todosjuntos.org, eu acho que é o momento também da gente, o MST tem feito uma série de ações de solidariedade, diversas ações, nós estamos presenciando isso. Então, para mim, nossas campanhas precisam ter este olhar inicialmente. Agora, como fazer um programa de governo nesse cenário? Mazoni já colocou aqui, né, que nós estamos aproveitando essa oportunidade para aprender a utilizar e disseminar as plataformas digitais. Eu coloco sempre em todas as minhas falas, os lugares que eu tenho falado, que nós precisamos potencializar as ferramentas, mas a gente precisa pensar também de modo criativo como fazer chegar as nossas ideias e propostas para as pessoas que não acessam a internet, para as pessoas que estão descapitalizadas, digamos assim, sem recursos, tem que fazer a opção de comprar o pão ou colocar a internet no seu celular. Então, nós precisamos pensar que como fazer nesse cenário também para chegar nessas pessoas. Isso, para mim, é fundamental. A oportunidade que nós temos de construir esses primeiros diagnósticos, o primeiro olhar das cidades, a prefeita Adriana colocou muito bem aqui, é um momento oportuno da gente enxergar a realidade da cidade sobre o olhar do outro e da outra, né? Levantando informações, indicadores, e levantando o máximo de informações que a gente pode hoje e cruzar com aquilo que a gente está trazendo aqui desses levantamentos e propostas que a nossa população tem desejo. É essa busca desafiadora de levantamento de proposições nessa pandemia que, para mim, é o ambiente da criatividade que a gente precisa estabelecer. Salvador, eu estou acompanhando de perto a campanha em Salvador, com a companheira Denise Santiago. Tem sido um desafio interessante para nós, militantes do PT. Nós estabelecemos, a partir desse olhar dela, uma centralidade na nossa construção de programa, de governo, centralizar na raça, gênero e classe social. Nós estamos recortando todas as nossas propostas a partir desses olhares, levantando tudo o que podemos. Nós estamos construindo dentro do PT há um tempo, nos setoriais partidários, na mobilização, nos WhatsApps, nas reuniões online, nas plataformas, como a gente tem feito aqui, uma série de levantamentos, primeiro do diagnóstico da cidade, qual é a nossa opinião, e agora nós estamos caminhando para fazer uma elaboração de propostas para casar com essas que a plataforma digital que eu vou mostrar para vocês aqui possibilitará também levantar. Para nós é interessante viver esse momento, porque as reuniões, embora a gente viva essa coisa online, a gente esteja assim vendo aqui, mas a gente gosta mesmo de encontrar as pessoas, de trocar informações e conteúdo, e nós estamos nos reinventando nesse momento. Então, eu queria mostrar para vocês aqui no finalzinho da minha fala agora, a plataforma que o Mazoni, agradecendo aqui pessoalmente ele, aqui na nossa TVPT, tem nos ajudado muito a construir. Então, essa plataforma foi lançada no último sábado. É uma plataforma facinho de usar. Aqui é o nosso slogan da pré-campanha, Salvador, mãe de todos. Pensando exatamente nisso que eu falei agora, que nós precisamos fazer uma campanha, uma pré-campanha, mas, ao mesmo tempo, pensando nas pessoas e no cuidado e no respeito nesse processo difícil da pandemia. Então, aqui é uma plataforma fácil de usar. Aqui nós temos um calendário, nós temos levantamento de propostas, que eu vou clicar aqui só para vocês verem, que nós já temos um conjunto de propostas aqui colocadas nas diversas áreas, elas não estão ainda envelopadas em áreas temáticas, elas estão abertas, tem propostas curtinhas, tem propostas longas, e eu já de manhã, eu já olhei agora de manhã, todos os dias olho, toda hora eu olho, nós já temos 5 páginas de propostas. Nós vamos ter um calendário de agendas que está sendo construída, que é a nossa candidata Denise Santiago, major da PM, coordenou a Ronda Maria da Penha, uma experiência muito interessante que em outra oportunidade eu recomendo, Denise, se eu posso fazer isso aqui, uma aproximação com essa experiência que foi muito interessante de combate ao feminicídio.
E aqui nós vamos apresentar um calendário, nós estamos discutindo isso na coordenação geral da campanha, um calendário de encontros online. Salvador é dividido por 20 zonais, e nós vamos agregar algumas e nós vamos fazer, então, encontros online, aqui em ampla participação, para discutir com as pessoas, petistas, militantes ou não, o que essas pessoas pensam, o que nós queremos, o que nós desejamos nesse contexto de pandemia e o que nós precisamos pensar para frente, aproveitar a oportunidade da construção de uma campanha também, para oxigenar a nossa cabeça e colocar os nossos pés no chão, mas a gente ainda permitir que a gente sonhe um pouquinho e construa um programa inclusivo para todos e todas. Então, eu tenho colhido muitas informações da Secretaria Nacional de Movimentos Populares, eu tenho acompanhado a Fundação Perseu Abramo, a Escola de Formação, então eu recomendaria também que a gente pudesse se apropriar do material que a Escola de Formação acabou de preparar, atualizar, que é o Modo Petista de Governar, que é um material muito interessante, e explorar as possibilidades de integração na rede, mas também pensar como fazer chegar as nossas propostas e vontades para as pessoas que não têm acesso ainda, que não têm acesso à internet. Então, é isso nesse último bloco. Muito obrigada, Roberta. Eu acho que já tem um monte de gente querendo mais detalhes aí desta plataforma, né? Salvador, mãe de todos. Olha o toque feminino, né? O toque do cuidado, o toque, né, de num momento tão sofrido como este, né? E eu já quero aqui deixar já um desafio. Nós vamos fazer uma vídeo reunião só para tratar desta plataforma, que eu tenho certeza que nós vamos ter muitos pré-candidatos que vão querer ter mais detalhamento, tá? E aí, então, a nossa querida Adriana, nossa prefeita de Itatiba, do Rio Grande do Sul, que tem uma experiência estratégica da participação e da mobilização, né, tanto na campanha quanto na elaboração do plano de governo, tem muita gente que pode dizer assim, ah, é fácil fazer em município pequeno. Mas está aí a prova de que pode ser feito em município grande. Então, Adriana, qual o conselho, a recomendação, a orientação que você daria em termos de participação na campanha e na elaboração do plano de governo para os municípios maiores, né, onde estão a maioria, obviamente, da população? Então, vamos lá, minha querida Adriana. E, Deli, para começar, eu diria assim que quando a gente fala em participação popular, nada é fácil ou tudo é difícil. Depende muito do espírito nosso em querer ter um governo de participação popular. Se nós quisermos ter um governo de participação popular, seja no município pequeno ou no grande, nós vamos encontrar formas que isso aconteça. Agora, se nós não quisermos, nós também vamos encontrar todos os motivos para a gente não ter um governo de participação popular. Então, neste momento, acho que muito importante para todos os municípios onde nós estamos administrando ou queremos administrar, é nós termos claro que não existe um governo do PT que não esteja baseado na participação popular. E isso tem que estar muito claro no plano de governo, através, primeiro, da construção do plano de governo, né, que seja assentado em cima de reuniões virtuais, quem já fez as reuniões presenciais, na participação, no diálogo, nessa transparência, mas também que já neste plano de governo esteja bem claro quais serão os espaços em que a participação popular terá assento. Eu acho muito importante, como você já colocou, a questão dos conselhos, né, em todas os eixos que compõem um governo. A nossa experiência dos governos, seja estaduais, municipais e federais, quanto mais participação nós teremos, mais afinco em nossas ações. Então, temos que ter claro lá que o espaço desses conselhos municipais, as reuniões, né,
a aproximação com a comunidade, como ela se dará, né? Vai ser em espaços de orçamento participativo, vão ser em outros espaços, que espaços serão esses, né? Mas eu queria aproveitar aqui para colocar uma experiência que nós tivemos nesses dois últimos mandatos, que foi a experiência do Conselho Político. Uma espécie de conselho baseado na experiência do conselhão do presidente Lula, né? Que implantou aí no nós aqui em Itatiba do Sul, então, nós temos esse conselho político formado por cerca de 60 lideranças do interior e da cidade, onde nós discutimos orçamento, tá? E como o nosso companheiro Mazzoni colocava, é muito importante que a população conheça os dados, conheça o nosso orçamento, conheça os números. Isso não pode ficar apenas na mão dos contadores, do pessoal da fazenda, da administração. Mesmo o povo mais humilde, ele precisa saber do que é feito um orçamento público municipal. A partir do momento que ele souber isso, ele vai ter mais consciência e vai ter mais oportunidade para construir, participar, cobrar um governo, né? Então, nós tivemos essa experiência, uma experiência agora indo para o oitavo ano do Conselho Político, onde as nossas lideranças, elas têm um conhecimento muito amplo do nosso orçamento municipal, além delas dominarem o plano de governo, né? Porque elas fizeram parte e construíram este plano de governo. Então, essa experiência, eu acho que ela é muito importante. Outra questão, assim, que me parece, e aí também não tem tamanho de município, mas nós temos que ter, além da transparência, a credibilidade, né? A população, ela não gosta de ser enrolada, vou usar esse termo aqui. E quando eu falo em credibilidade, é no momento que a gente aponta as situações, aponta o que está acontecendo, como está sendo construído, tem que ter muita transparência e credibilidade. Nós não podemos dizer uma coisa uma hora, outra coisa outra hora. Pensar, estar mudando os nossos conceitos a todo momento. É claro, a gente pode aprimorá-los, pode alterar, mas quando isso acontece, nós temos que ter esse canal aberto com a população, para colocar para a população o que está sendo alterado, por que está sendo alterado, né? O meu vice-prefeito do primeiro mandato, Polaco, e hoje pré-candidato a prefeito, ele sempre fala muito isso. Nós temos credibilidade aqui no município de Itatiba do Sul, porque aquilo que nós construímos com a população, o nosso plano de governo, ele está sendo realizado, foi realizado, e quando não foi, a população sabe o porquê que não foi realizado. Então, quando você constrói esse canal de diálogo constante com a população, né, a população ela se sente parte do governo. E ela se sentindo parte do governo, ela vai ter um entendimento, e um olhar mais profundo, e vai ajudar a construir essas belas experiências que nós temos. Muito importante também, dentro disso, o nosso quadro de vereadores nos municípios, vereadores e vereadoras, né? Que tem que ser pessoas construídas na participação, pessoas engajadas na sociedade, pessoas que aceitem receber opiniões. Porque muitas vezes, mesmo dentro dos nossos quadros, a gente tem dificuldade com companheiros, com companheiras, que muitas vezes não conseguem ser avaliados, né? E a gente tem que saber que quando ocupa... Um minuto, Adriana. Obrigada. Quando a gente ocupa um espaço, né, num governo local, um espaço enquanto liderança, nós somos diariamente avaliados. E esta avaliação, ela vem justamente para nos fazer
crescer enquanto ser humano e levar esse crescimento para a nossa prática de gestão dentro do espaço que a gente... Nós não podemos esquecer aqui também, prova disso também, nós aqui também criamos um conselho de entidades, né? O que é esse conselho de entidades? É ouvir os movimentos sociais que estão presentes no nosso município, ouvir as entidades que fazem parte da construção das políticas públicas, né? Para quê? Para que a gente possa, de uma forma muito global, muito que promova muito o envolvimento, né? O nosso slogan de governo, para terminar, era construindo o governo com a participação popular, né? Então, construir realmente um governo do povo e para o povo. Muito bom, Adriana, muito bom. E agora, entende, para a gente arrematar tudo isso e deixar os nossos pré-candidatos e pré-candidatas com muita disposição, né, de ter ampla participação agora na campanha e na montagem do plano de governo? Mazone, eu sei que tem os teus dedinhos lá naquela plataforma que a Roberta apresentou de Salvador, mãe de todos, né, para implementar a participação. Então, a gente gostaria que você agora, nesta última intervenção, pudesse dizer da viabilidade e de como nós podemos fazer esta campanha e esse plano de governo extremamente participativo num momento, né, de isolamento social. Então, vamos lá, Mazone. Bom, é um privilégio poder falar depois de tanta fala importante, né? A gente pode se aproveitar um pouco do conteúdo, né? E eu queria até aproveitar o que foi dito tanto pela Roberta quanto pela Adriana, que uma coisa que é super importante quando a gente quer efetivamente discutir a participação, eu aprendi isso com o prefeito Olívio Dutra, nosso slogan na época era coragem de mudar. Só que muitas vezes a gente ia debater com as pessoas e não aceitava as opiniões das pessoas porque aquilo contradizia o que a gente pensava. E o Olívio sempre dizia, coragem de mudar começa por nós mesmos. Então, se a gente vai ouvir as pessoas, a gente tem que efetivamente estar disposto, tem que estar aberto a formular novas questões, avançar nas questões que são propostas a partir da opinião dos outros, né? O capitalismo, ele se consolida no mundo com dois conceitos básicos, o colonialismo e o patriarcado. Se a gente ficar só com as opiniões que vêm dessas elites, nós não vamos nunca construir nem a saída alternativa da questão econômica, como a Roberta colocou, quer dizer, como é que nós vamos sair? Nós vamos continuar sendo na escala O Mazone saiu aqui da nossa tela. Alô? Mazone, nem som, nem tela. Gente, nós estamos com problemas na conexão com o Mazone, né? Bem nesta reta final aí, neste nosso arremate. Mas eu gostaria de, na impossibilidade de ouvir, né, o Mazone, eu queria aqui deixar uma proposta muito concreta, né? Já quero convocar a Roberta, né? Convocar o Mazone, e a gente poder organizar dentro da jornada, porque agora, sim, aquele processo, né, do candidate-se, né, nós tivemos quase 1.100, sendo quase 900 pré-candidatos e pré-candidatas a prefeitas e prefeitos e pré-candidatos a vice, né, prefeitos e prefeitas. Então, nós temos, indiscutivelmente, um conjunto, né,
sem considerar ainda os coordenadores de campanha, né, coordenadoras de campanha que também se inscreveram, nós temos um conjunto muito grande, né, de companheiros e companheiras que estão com esse desafio. Como fazer num processo de isolamento, num processo de, né, onde a gente não pode fazer aquela nossa pré-campanha costumeira, né, do olho no olho, do abraço, da proximidade, da relação pessoal, como que nós vamos poder fazer isso, né, agora, neste momento? Então, eu entendo que a plataforma do Salvador, Mãe de Todos, é uma grande sacada. Está aí o Mazone, voltou de novo. Tá? Então, eu estou lançando aqui na reta final já o desafio da gente poder tocar, né? Então, Mazone, com a palavra, aí o teu microfone está desligado para você poder arrematar. Tá ok. Acho que agora está ligado, né? Tive que trocar aqui de plataforma. Eu estava comentando que a gente tem diferentes utilizações, inclusive, de plataformas diferentes, mas o objetivo de todas elas, né, e por que a gente está se baseando nessa plataforma do Decidim, lá de Madrid, porque ela é muito simples, ela é muito leve, muito fácil de trabalhar, e ela abre blocos importantes. Ela deixa preservado todo um bloco já preparado para a questão do orçamento, Mazone travou de novo. A tua conexão tá ruim, tá? Então, eu assim, acho que a gente não tem muito como... O orçamento da plataforma. Voltou? E ainda temos a possibilidade já de, no processo de campanha em Porto Alegre, entrar com a plataforma também fazendo isso. Isso vai ficar disponível, porque tem uma parceria importante com a comunidade de software livre para quem quiser se utilizar da plataforma. Então... com certeza é um espaço que a gente quer fazer esse debate e, para isso, o uso da estrutura nossa, do partido e também da nossa campanha, é importante envolver os candidatos a vereador, que eles possam conversar pessoalmente. Nós incorporamos também toda a parte de vídeo à plataforma, então, se as pessoas quiserem fazer reuniões como esta e depois trazer essas questões para dentro... Não sei se estou ativado, Edeli, não. Alô? Oi, Mazone, eu te ouço. Tá, ficou bastante prejudicada essa tua última intervenção. Olha, eu gostaria, porque nós já estamos com 12 horas, né, uma hora de live, que é o que nos recomenda sempre não ultrapassar, mas eu queria fazer o encerramento, em primeiro lugar, agradecendo a participação extremamente animadora, né, tanto da nossa prefeita Adriana, quanto da nossa querida, né, Roberta, que atua na Casa Civil do nosso governo do Estado da Bahia, nosso querido Rui Correria, né, Rui Costa, e agradecer também ao Mazone, mesmo ele não estando aqui agora, né, com o seu visual. E nós vamos encerrar esta live dizendo de maneira muito clara, é muito, né, adequado, é possível, é exequível a campanha participativa e a construção do programa de governo participativo. Ela é uma necessidade, ela é uma estratégia política, né, que tem tudo a ver com o PT. O PT é a inclusão, é a participação, é a democracia, né, levada às suas últimas consequências. Então, nós vamos terminar esta live. O Mazone agora apareceu, está ali ele, estou, né, vendo. Tá? Nós vamos terminar esta live com o compromisso de colocar à disposição de todos os pré-candidatos, pré-candidatas do PT, a ferramenta, né, a orientação de como montar uma plataforma, uma ferramenta onde a campanha e o programa de governo possa ser o mais participativo possível. Né? Então, gente, eu quero só agradecer mais uma vez, agradecer a TVPT, agradecer àqueles que nos acompanharam e o nosso compromisso de aprofundar e disponibilizar esses instrumentos tão importantes, né, nesse momento. Então, meu bom dia a todos. E, para não esquecer, hoje nós estamos numa grande mobilização
pelo Vota Fundeb, né? Então, estamos lá, né, no tuitaço, na mobilização para que a Câmara de Deputados finalmente vote, né, os recursos, garantia, né, dos recursos para a educação pública brasileira. Então, um beijo a todos, muito obrigada. Um beijo, obrigada também. Bom dia. Feliz São João. Olha o São João, gente! Beijo a todos, que a gente vá para a campanha com a disposição de ouvir. As formas de participação nós vamos encontrar. Um abraço a todos. Um abraço. Um abraço a todos, estamos à disposição para discutir plataformas. E sobrou para ti, ô Basoni, assessorar essa rapaziada toda no Brasil inteiro. Beijo grande. Vai ser um grande prazer.